Olá a todos. Neste vídeo, eu gostaria de falar para vocês sobre o meu perfil de pesquisa operacional, especificamente que eu estou falando do SuperProf, mas você pode também pensar que outros meios de comunicação também podem ser úteis, porque, como vou explicar aqui, eu fiquei surpreso que muitas pessoas estão entrando em contato comigo através do Instagram, Facebook. Depois que eu criei esse perfil no SuperProf, eu não sei exatamente. Porque eu, junto com o perfil do SuperProf, eu também criei vários perfis, assim, já tinha alguns perfis, mas comecei a usar mais perfis nas redes sociais, como o Facebook, como o YouTube, o Facebook, onde eu criei página, o LinkedIn. Então eu não sei exatamente qual dessas redes estão sendo mais eficientes, mas eu tenho recebido muita demanda pelo Instagram. E eu decidi fazer esse vídeo, assim, principalmente eu faço um vídeo para cada perfil, né? E esse pesquisa operacional eu não fiz, assim, eu deixei só uma aula para vocês onde que eu explico um exemplo do meu trabalho, mas eu vou deixar o link para vocês também, como um card, por exemplo, só vocês verem, acessar o card, vocês vão ter ideia do trabalho que eu faço. Então, assim, eu queria, na verdade, assim, fazer uma espécie de esclarecimento, que eu tenho observado muito isso, vamos dizer assim, eu diria essa confusão, né? Que os alunos, às vezes, eles vêm até a mim e acham que eu sei tudo de pesquisa operacional. Assim, saber, de certa forma, ter conhecimento, até tem, porque existe uma diferença, igual você fala da seguinte forma, eu já vi umas pessoas que falam assim, ah, eu falo 10 línguas, eu falo 15 línguas, por exemplo, eu falo 30 línguas. Mas e às vezes as pessoas me perguntam, quanta língua você fala? Eu falo 3 línguas, por quê? É italiano, português e inglês, que são línguas que eu falo de forma tranquila, eu conheço, eu tenho todo o domínio. Agora, se você for considerar línguas que eu já estudei, talvez 7, 8, não sei. Então, assim, você pega todos os tópicos de pesquisa operacional, basicamente todos os tópicos, eu já estudei. Eu tive na graduação, já estudei. Inclusive, eu estou até propondo, já até propus em artigo científico e propus em discussões alguns novos tópicos para pesquisa operacional. Mas, assim, mas eu não é uma coisa que eu trabalho, sabe? Vamos supor que você peça para mim, assim, me ensina tal coisa. Então, tem tópicos que eu vou explicar para vocês aqui que eu precisaria estudar. Então, eu teria um trabalho extra de estudar, relembrar. E esse tipo de coisa eu acabo tendo de pensar se vale a pena ou não para mim, porque. Então, assim, é isso que eu queria explicar nessa figura aqui para vocês. Quando você pega a pesquisa operacional, eu pessoalmente divido ela assim, você pode me usar livros para te ajudar a defender esse ponto de vista, mas eu acho que existe basicamente 3 campos, né, que eu gosto de dividir: simulação, né, otimização e outros tópicos, né, que é um pouco mais difícil de definir em qual tópicos que ele está, mas, por exemplo, teoria de jogos. Teoria de jogos é um tipo de otimização. É tanto que tem teoria de jogos evolutivos, que é usada em biomatemática, que é a minha área central agora. A teoria de jogos, na verdade, tem a ver com o fato de você otimizar alguma coisa, mas levando em consideração alguns objetivos individuais, né? No caso da teoria de jogos evolutivas, que é usada em biomatemática, tendo a explicar a evolução, baseado entre aspas, em interesses, de cada espécie. Então, a otimização, ela é o tópico mais forte para mim. Então, dentro da otimização, você vai ter o quê? Você vai ter alguns tópicos que é o mais forte, que é aquilo que, se você vier para mim e falar, eu quero uma aula amanhã, eu consigo te dar aula tranquilamente. Mas mesmo dentro da otimização, vai ter tópicos que eu já não estou tão familiarizado, porque quando você estuda muitas coisas, você acaba se especializando, você acaba focando mais em alguma coisa. E eu também devo ser honesto, acho que eu já comentei isso em outros vídeos, eu não continuei na vida da pesquisa operacional. Eu fiz a graduação de pesquisa operacional, eu fiz a especialização em pesquisa operacional, eu publiquei artigos, mas eu me especializei ainda mais, mas eu não continuei. Eu fui para a área de modelagem matemática e sistemas biológicos, que seria esse ramo aqui, ó. Se você pegasse assim, se for pegar, vamos dizer assim, a interseção entre o que eu fiz meu mestrado e doutorado, ela estaria aqui, ó. Você pegaria, seria esse ramo aqui, ó. Esse ramo, porque seria, eu continuei trabalhando com otimização, porque eu, por exemplo, otimização para fazer estimação de parâmetros, eu continuei fazendo programação matemática, que é a construção de modelos. Então, aqui tá construção função objetivo, mas você poderia colocar aqui construção de modelos, né? Construção de modelos, porque geralmente pesquisa operacional, eu falo isso no meu curso, eu tenho um curso na Udemy,
E eu vou deixar para vocês na descrição, essa parte de construção de modelos, que geralmente, de construção de modelos, geralmente você não faz em pesquisa operacional, porque geralmente em pesquisa operacional você já pega o modelo pronto. Assim, você nem chega, eu falo isso no curso, eu explico melhor, mas você nem chega a fazer os modelos, que é diferente da área de PIB matemática, onde você realmente faz o modelo. Então, a outra área que eu estava propondo aqui é controle ótimo. Pô, isso aparece no meu curso e eu falo isso num artigo, mas resumindo. O braço mais forte meu aqui, desse braço aqui, essa aqui, ó. Essa parte, esse braço de otimização. E a parte de otimização também, né? E a parte mais forte minha de otimização, coloquei esse algoritmo genético aqui, mas são estratégias evolutivas, meta-heurísticas. Porque no final das contas, o que resolve o seu problema são metas heurísticas, entendeu? Apesar de que você aprende simplex, você aprende toda aquela parafernália que os alunos às vezes me pedem, que aluno de PO1 tem que aprender, é um tópico que eu realmente. Aluna, uma aluna me perguntou, você sabe simplex, resolver pelo método da tabela? Assim, a palavra não é que eu não sei, é que eu estou sem prática. É o mesmo que você perguntar. Mesmo se você perguntar a uma pessoa que ganhou a Olimpíadas, né? Vamos supor a do Santos, né? Que eu esqueci o nome dela, mas é do Santos, é aquela, ela foi campeã lá de pulo, né? Fez aquele pulo de três viradas, né? Que é muito que fico, acho que virou um recorde, eu não sei, mas a faixa foi a primeira. Muito provavelmente hoje ela não faz mais, porque acho que ela virou empresária, ela saiu. Então assim, a gente perde prática, então não adianta. Então, se por exemplo eu for mexer com alguma coisa que eu não trabalho mais, eu teria que estudar, eu teria que praticar, eu teria que fazer exercício, então eu teria que cobrar mais por esse esforço extra. Então, em geral, eu gosto de focar no tópico que eu é, que eu assim que eu tô mais afiado, que eu não preciso estudar. Tem tópicos que eu posso, a parte simulação também, eu não coloquei esse braço aqui também, mas a parte simulação também, sim, não, eu também é um pouco mais afastado, porque geralmente na pesquisa operacional a simulação é feita usando, por exemplo, o Arena. Eu vi alguns alunos falando, tem softwares novos sendo usados, que eu não tenho tanta familiaridade, mas eu usei muito o Arena. A parte simulação, o conceito de simulação em si, eu sei porque a parte de biomatemática também tem a parte de simulação muito forte. Então, assim, eu prefiro focar geralmente nos tópicos que eu estou mais afiado. Esse perfil de pesquisa profissional é o perfil meu que tem tido mais demanda, entendeu? É um perfil que não, assim, não chega uma atrás da outra. E assim, então isso que eu queria comentar, que eu estou mais forte nessa área. Qualquer tópico fora desse braço mais aqui, fora desse braço aqui, ó. Fora desse braço, eu teria de me preparar, então eu teria de conversar, eu teria de ver se vale a pena. Algumas situações até eu posso, talvez eu queira estudar, por exemplo, eu tenho um outro perfil de programação web. Nesse outro perfil de programação web, teve uma aluna que veio para mim querendo aprender teste de unidade. Eu nunca tinha, eu pessoalmente nunca tinha nem estudado teste de unidade, nunca tinha nem eu nem sabia o que era, mas eu decidi aprender, ensinei ela, lancei um curso na Udemy, teste de unidade. Nunca tinha estudado isso e me apaixonei pela área. Então, se eu consigo fazer isso em uma área de ciência da computação, onde eu nunca tinha estudado essa coisa, e conseguir dar aula disso para aluno, aluno saiu satisfeita, com certeza eu consigo fazer pesquisa profissional. A diferença é que eu vou ter que relembrar, eu vou ter que sentar, mas eu preciso também ponderar se vale a pena para mim, entendeu? Porque, assim, o esforço, às vezes o aluno quer pagar um extra por causa disso. Eu vou explicar para vocês no próximo slide. Mas, assim. Eu queria comentar para vocês um caso interessante de um aluno. Eu achei muito interessante isso que o aluno fez, que o aluno reconheceu o aluno, acho que foi bastante prático, né, pragmático. Ele reconheceu, eu falei, ó, ele veio para me pedir aula de pesquisa profissional, porque pela situação que ele que também é teoria das filas, né? Teoria das filas. Eu estudei teoria das filas, mas não me aprofundei em teoria das filas. E eu falei com ele, eu gostei muito da teoria das filas, mas eu não continuei, eu não, é uma coisa que eu não usei mais. Assim, eu aprendi, gostei, eu lembro que adorei fazer teoria das filas, mas eu não continuei. Então, eu expliquei pela situação. Ele foi explicou, e explicou, falou para mim: qual que é essa área que você é mais forte? Falei: qual? Eu expliquei para ele essa área aqui. Então, assim, a área mais forte que eu sou foi essa. Aí ele falou comigo: da seguinte forma, você me ajuda na parte de modelagem. E ele contratou os professores para ajudar. Eu acho que ele contratou uns quatro professores. Eu achei engraçado isso, mas foi uma boa estratégia. Contratou uns quatro professores. Eu fiquei com a parte de modelagem.
E deu tudo certo. Na hora, eu tava dando suporte pra ele na prova online. Na hora da prova, ele mandou pra mim a questão de modelagem. Eu fiz rapidaço, lembro que sobrou até tempo, entendeu? Foi super legal, super tranquilo, não teve nenhum estresse. Já teve um outro caso de uma outra aluna que, infelizmente, a gente tenta colocar as fronteiras, a gente tenta colocar barreira com o aluno, explicar. Eu tenho um termo de uso das aulas, eu explico como funciona o termo de uso das aulas. Mas mesmo assim, a aluna aceitou ter a aula. Depois, a prova da aluna era enorme. E realmente tinha coisa ali que eu não lembrava muito bem, aí, entendeu? A aluna ficou meio que nervosa, que no final deu tudo certo, mas foi um estresse desnecessário, porque eu já havia alertado. Eu tento alertar antes de aceitar o pedido, eu converso com o aluno, dou a primeira aula de graça, entendeu? Converso e tudo. Então, assim, é importante você ter em mente isso, que eu tenho limitações, não no sentido de que eu não sei. Às vezes outra aluna me pergunta: ah, você sabe o simplex tabela? Não, não é porque eu não sei fazer o simplex na tabela, é que eu nunca mais fiz. A gente faz uma vez na graduação, a gente faz uma vez quando a gente está aprendendo, mas a gente não fica fazendo aquilo mais, porque primeiro que o simplex, programação linear não resolve nada. Assim, a única vez que eu achei programação linear foi um caso na biomatemática que o pessoal usava para fazer. Eu falo isso no meu curso da Udemy, eu comento lá. Mas é um caso de exceção, entendeu? O simplex é um método de programação linear. Em geral, a maior parte dos problemas do mundo real não são lineares. Então, além de você não usar mais a programação linear com tanta frequência, e geralmente quando você usa, no mundo real ninguém resolve. É igual pedir para você ficar resolvendo equações de segundo grau, ou ficar resolvendo equações diferenciais no braço. Você aprende equações diferenciais, você aprende equações algébricas, mas depois você usa o computador. Então, para ensinar, eu vou ter que dar uma praticada. E para isso eu tenho que calcular se vale a pena, e mesmo se achar que vale a pena, eu tenho que cobrar um extra. Então, assim, o engraçado, né? O que os alunos têm me pedido, né? O campeão de todos é resolver provas online. Eu tenho achado isso super engraçado, assim, de certa forma, fazer provas online. É o campeão de todos, é o que mais aparece. E eu até resolvi algumas provas e tudo certo, mas eu estou repensando se vale a pena, porque dá muito estresse, porque eu fico responsável pela prova. Se eu não, até agora deu tudo certo, mas se eu não conseguir a nota, o aluno. Teve um caso recente que não deu tanto certo, mas porque, assim, a aluna realmente não fez nada, ela mesmo admitiu que ela não fez nada mesmo durante a disciplina e colocou todo o peso em cima da prova. Então, e também, e não que, assim, não que ela não queria, na verdade eu não tinha tempo, eu nem ofereci para ela, mas eu não tinha tempo de ficar me preparando para a prova, que era uma prova, e a última prova que ela fez de recuperação tava difícil, não digo assim, tava, eram muitas, muitas questões, o que faz sentido, não faz sentido você fazer a prova mais fácil para quem tá no final. Pelo menos eu acho que não faz sentido, não todo mundo ia deixar para fazer a prova no final. Então, também estou entrando em contato com o Pelo Super Prof, só que e pelo Instagram também. Fiquei muito impressionado que o Instagram tem aparecido muita gente, uma atrás da outra, por exemplo, pelo Instagram. Eu não sei se é porque eu estou divulgando vídeos no Instagram, não sei se é porque eles acham meu perfil, eu não sei exatamente o que está acontecendo, mas eu tenho recebido muitas demandas pelo Instagram. Aí tem o Super Prof também, mas às vezes as pessoas entram para o Super Prof, não vai pedir aula, estão entrando para o Super Prof para pedir resolver lista, ajudar a prova online. Eu tive até uma empresa de consultoria que entrou em contato comigo também do Super Prof. Achei super engraçado, a empresa de consultoria entrou em contato comigo. Teve outra pessoa também que, uma coordenadora de cursos online, sabe, que dou aula de programação web. Então, lista de exercícios pelo Instagram, tenho recebido muitas demandas pelo Instagram. Geralmente tudo em cima da hora, né? Eu odeio isso, mas eu sugiro fortemente que vocês me avisem com antecedência. Então, para aumentar a probabilidade, tá tudo certo. Com relação ao preço, assim, o preço das aulas tá no Super Prof. Aquele preço é isso mesmo, que eu chamo isso de preço base, né? Aquele preço tá no Super Prof, é o preço base, o preço para dar aula. Para dar aula. Agora, às vezes o aluno pede para resolver uma lista, eu costumo pensar em cobrar um bônus, né? Porque o que é um bônus? É porque, assim, se eu estou resolvendo a lista, o trabalho é todo meu. Porque quando você ensina, a responsabilidade é do aluno. Então o aluno tem que aprender e fazer a lista direito. Agora, quando eu tenho de resolver, como eu falei, eu tenho que pensar, estou pensando caso a caso, se vale a pena ou não. Quando eu tenho de resolver, eu tenho de acertar. Ou pelo menos tente conseguir uma nota específica, que é diferente de ensinar. Quando você ensina, e todo o trabalho que você tem também de digitar no Word, o trabalho de você ir lá e colocar. Porque ensinar é uma coisa, você explica para a pessoa o caminho é esse, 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 ensina os princípios gerais. Agora você ir lá e colocar a mão na massa é
diferente, entendeu? Então, assim, eu tô repensando isso. É o mesmo que você ensinar alguém a investir na bolsa de valores, você ir lá mesmo investir. Tanto que nem pode. Se você investir, você tem que ter, investir para os outros, tem que ter licença para fazer isso. Então, no meu caso específico, esse preço base é o preço da aula particular que eu cobro, então eu ensino. E eu cobro um bônus, geralmente, quando esse bônus vai variar de acordo com o grau de dificuldade, de acordo com a nota, vendo aqui a necessidade de nota final. Então, a gente conversa, mas em geral, o preço base é o preço da aula particular. Se você quiser aula particular, o preço é esse, tá lá no Superprof. Mas se quiser com o Exublista, prova online, tudo isso vai ser conversado, eu tenho que ponderar se vale a pena para mim. Então, esse basicamente é o preço que eu tenho cobrado. Então, é para ver se para valer a pena para mim. Então, é isso, pessoal. Eu só queria falar brevemente sobre esse meu perfil, né, que tem dado muita demanda e ele não tem um vídeo, né? Eu coloquei só uma videoaula dele e decidi fazer esse vídeo falando um pouco do perfil. Então, eu espero poder te ajudar e fique à vontade para entrar em contato. Abração a todos e bons estudos.